veneno. Não é justo que também queira parir meu destino. Você já fez a sua parte, me pondo no mundo, que agora é meu dono, mãe. E dos seus lados não está você. Proteção te protege e carinho demais faz a... Qual a pior profissão do mundo? CPM no Rio de Janeiro? Trabalhar no FBI? Ou limpar a bunda de elefante no circo? Não, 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 não. Essa talvez nem seja difícil, mas é nojento. Imaginem a cena. Não imaginem. É muito nojento. Bom, tudo isso é apenas pra mim dizer que a pior profissão que existe é a de ser filho único. E vocês podem até me dizer que filho único não é profissão, já que não recebe salário. Mas é brabo, amigo. Mãe de filho único marca mais que zagueiro de time pequeno. É implacável. Funga no cangote, pra todos os argumentos eu só quero o seu bem. Pra ela, nós nunca crescemos. Somos sempre o bebê. E isso, amigo, é sempre motivo pra passar vergonha. Seja na frente dos amigos ou da nova namorada. Eu tenho uma mãe dessas. Uma bomba que tá sempre ativada e sempre prestes a explodir na minha cabeça. E hoje, vocês vão conhecer essa bomba. A minha mãe. Fudeu. Vamos fugir, cara. Por quê? Do que você tá falando? Esqueceu, porra. Era hoje que ela analisaria nossa proposta pra campanha pro governo de carnaval. A proposta pra campanha do governo de carnaval? Sim, ela daria resposta se a campanha é nossa. Que maravilha, então. Vamos lá. Maravilha o quê? Ela vai dizer que odiou, que foi a pior coisa que já leu na vida. Vai nos demitir, vamos ficar sem emprego e vamos ter que dar a bunda pra sobreviver. E como assim, Agenor? Dá a bunda? Henrique, eu não quero. Dá a bunda? Não, Henrique. Eu não quero ser demitido. Vamos falar que a gente não quer assumir nada e dizer que a gente mandou por engano. Para com essa sua mania de derrotismo. Você não tava indo no psiquiatra? Meu psiquiatra se matou, cara. Vamos, Agenor. Você é um homem ou um rato? Não sei. Vou lá no cafezinho pensar e... Não. Vou lá na chefe. Henrique, Agenor. Quero os dois na minha sala imediatamente. Ai, meu Deus. O olhar dela foi nos fuzilando. Ela nem nos olhou. Não? Não. Menos mal, então. Aproxime-se, por favor. Bem, eu analisei atentamente a proposta da campanha de vocês. Foi tudo culpa dele, do Henrique. Ele me forçou a fazer com ele, disse que tinha vídeos comprometedores meus, mas eu juro, eu não sabia que era um travesti. Oi? Nada não, pode prosseguir, doutora. Vocês são dois filhos da puta. Como? Sim, doutora, eu sou filho da puta. A minha mãe faz ponto na mimosa toda noite, militares e estivadores. Mas não me demita, por favor. Eu sou órfão. Vocês são dois filhos da puta. A proposta da campanha é genial. Sério? Sério. Esse slogan, se transar, transa essa ideia na campanha da prevenção ao sexo, é maravilhosa. Quem foi a ideia? Minha, doutora. Parabéns. Vocês formam uma bela equipe. Eu darei a campanha para vocês. Eu quero que vocês preparem e apresentem diretamente ao prefeito. É, vai ser uma honra, doutora. Então vamos, não temos tempo a perder, vai. Obrigado, doutora. Ô,
Olha, doutora, sobre minha mãe ser da mimosa, era sério não, na verdade a coitada até é virgem. Toma, Genoa. Tava na cara que ela aprovaria. A campanha é muito foda. E você é bipolar, só pode. O prefeito vai ficar maluco. Ele vai querer que a gente faça a campanha da reeleição dele. Até pode ser que sim, mas... E como é que a gente vai patrocinar a campanha? Bom, a gente pode vender pirulito no semáforo. Não, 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 de jeito nenhum. Você quer ficar queimando no sol? Não, né? Mas melhor queimar no sol do que na mimosa. Eu já falei pra separar com essa coisa de mimosa, é nome de vaca. Vaca é sua mãe, aquela fábrica de leite em pó. Ai, Gimão, você não conhece direito. Agora que você falou, eu não liguei pra minha mãe hoje. Ah, que bonitinho. Que linda mamãe tá aí tudo preocupado porque não ligou pra ela. Você fala isso porque não conhece Dona Carola. Do jeito que você fala, ela parece capeta. A minha mãe é o capeta. Então a gente só precisa exorcizar ela, porra. E você sabe como faz isso, por acaso? Claro, todo mundo sabe. Você só precisa de um pouco de sal, água, tempero. Acho que um pouco de fogo também. Não, pera, isso é receita de miojo, cara. Eu preciso ligar pra minha mãe. Amanhã você liga. Bom, e se fosse você for pro nosso AP mais tarde? A Simone vai estar lá, a minha mina. Nós dois e ela? Sim. Ah, Genoa, eu já te falei que eu não curto essa ideia de swing. Vai lá pra trás agora. Vamos, Henrique, você vai gostar dela. Tá, tá bom, pode confirmar. Ótimo. Depois eu ligo pra Dona Carola. Vou confirmar com a Simone, então. Oi, Simone, o rolê tá fechado. Crisaldo, que malas são essas? Crisaldo? Que nome é esse? Seus pais fizeram promessa pro filho nascer sem defeito? Se foi, avisa que não deu certo. Eu tô carregando as malas dessa senhora, filho. Que malas são essas, mamãe? Você não me liga, não me responde, eu decidi que eu vou morar aqui. Fudeu. Ah, mas eu vou lavar a sua boca com sabão. Eu quero saber onde é o meu quarto. Que quarto, mamãe? Eu vou ficar. A gente só tem dois quartos aqui, não dá pra senhora ficar.
Ótimo! O Boca Suja dorme com você e eu fico com o quarto dele. É por ali? Ô, oh, bicho feio do nome esquisito, as minhas balas, por aqui! Não, não, Crisaldo, pode ir embora. Não, não, não. Não precisa. As minhas balas agora! Ah, mas é pra eu vou ficar! É a estrela e luar, e manhã de sol, meu iaiá, meu ioiô. E assim, nunca meu bom, quando tão bom está, é que eu tava com uma saudadezinha de você, minha macaxeirinha. Homem, não fala assim que eu me derreto toda. Pois é, que quero tu inteirinha derretida debaixo dos meus lençóis. Tu tem o romantismo de um Franca Guiar. Au! Fale baixo, homem, alguém pode ouvir. Mas ouvi nada. Tem ninguém caso pra que eu saia. Ah, mas aqui nessa casa, Crisal das Paredes tem ouvidos. Nem a fia do cão, tá? Diz que foi pai Cris. Quem? A fia do cão, do catiroto, do secretário, do Belzebu. Ô, oh, não fale assim que eu me arrepio toda. É, eu vou falar uma coisa pra você. Aquela mulher fez cursinho, foi com Satanás, isso. Mas quem, homem de Deus? A mãe do Henrique, tá sabendo não? Chegou aqui de bala, cunha e enxofre. Diz que até meio que é Deus. Mas pra mim, ela fez pacto foi com o demônio. Vixe Maria, isso não deve ser verdade, hein? Fala isso porque ele não conhece a véia. Tu tá querendo me botar medo, né, Crisaldo? Mas tu não vai me botar medo, não. Porque eu andei sempre com o meu santinho, o meu São Jorge Guerreiro, meu protetor. Tu quer ver? Foi meu santinho, meu santinho. Oi! Cadê meu santinho? Oxe, mas não falei? Tô dizendo? Até ele montou no cavalo, ó. Foi embora. Crisaldinho, não fale assim, homem. Eu não quero mais trabalhar aqui, não. Eu tô morrendo de medo. Ah, relaxa, minha macaxeirinha, que eu lhe protejo. Tu proteger? Tu tem medo até da sombra? Você tá mangando de mim, é? Ô, Crisaldinho, tu tem muitas virtudes. Mas coragem não é uma delas, não. Oh, então, lá de conversar, que eu quero lhe mostrar uma das minhas maiores virtudes. Ah, é? É. Como que, então? Vamos lá pro quarto que eu vou lhe mostrar. Meu Franca Guiar. Au! Vamos de bola, meu Deus de cangaia. Eu tô pra ver quem quer comprar. Vamos de bico, vou lhe mostrar. Eu tô pra ver quem quer comprar. Fofoca pra mulher é feio, pra babado é pior, pode ser, eu falei. Fofoca pra mulher é feio, pra babado é pior. Ai, meninas, eu estou com um problemão. O que foi, Maria Lúcia? Meu filho, Maria e Rita, ele resolveu sair com uma, perdão da má palavra, uma vadia. Ai, meu Deus do céu. Ai, meu Deus do céu. E como você sabe que essa moça é uma de
criada, Maria Lúcia? E os pais dela? São desquitados? Mas não pode. Isso vai contra as leis de Deus. E pior, a mãe dela namora. Ai, meu Deus do céu! Não pode uma mulher vencer de um homem só nessa vida. Exato. Eu mesma só fui do Major. Ai, o Major, grande homem. É, nos conhecemos. Eu estudava no Pedro II e ele no Colégio Militar. Eu era virgem. Só me entreguei depois do casamento e para fins de procriação. Muito bem, Carola. Você sempre foi digna. Nunca, jamais permiti que o meu nome caísse na boca do povo. Com a morte do Major, o meu corpo morreu junto. Coitado do Major, morreu tão jovem. Morte repentina, mas temos que respeitar o que Deus quis pra ele. Sim. Mas me conta, Maria Lúcia, como é que você vai resolver o problema do seu filho? Falei com o senhor, meu marido, e ele vai mandar o Juninho pra Paris. Ah, fizeram bem. Paris fará muito bem a ele. Tome muito cuidado com Paris. Mas por que, Maria Rita? Vocês não souberam do filho da Maria do Carmo? Eu não sou, menina. Não. Meninas, afrescalhou-se! Ai, meu Deus do céu! Ai, meu Deus do céu! Explica isso! Pois é, Paris é uma cidade libertina, onde a moral e os bons costumes são renegados. Ele foi pra lá totalmente normal e voltou afrescalhado, anormal. Que Deus tenha piedade da sua pobre alma. E como descobriram a sua deformidade? Leite coto, amancebou-se! Ai, meu Deus do céu! Com caminhoneiro! Ai, meu Deus do céu! É muita desgraça pra pobre Maria do Carmo. Pobre nada, viu? Aquela também não vale nada. Outro dia eu vi ela na rua com uma saia que mostrava as pernas, viu? Que coisa feia pra uma mãe de família! Meninas, mas o pior não é isso. Pode ter algo pior? Sim, vocês não acreditam. Ele virou um travesti, o menino. Ai, meu Deus do céu! Pois é, agora se apresenta no teatro e se veste de mulher. No teatro? Sim, no teatro. Age como mulher, se veste como mulher, faz tudo como mulher. E diz que é artista. E o artista no teatro pode fazer essas coisas. Os homens podem fazer papéis femininos. Todos esses atores de teatro são os pederastas. Mas eles vão queimar no fogo do inferno, do trono de Belzebu. E começa assim, viu? Se vestindo de mulher pra peça de teatro e depois se amancebando lá com o caminhoneiro. Por isso, tome muito cuidado com Paris, Maria Luz. Ai, eu tomaria. Mas o caso do meu filho é o contrário. Ele gosta muito de mulher. Toma muito cuidado com essas mulheres de hoje. Elas não têm Deus no coração. São fúteis, são fáceis. Exato. Igual as sirigaitas que rolam, meu Henrique Eduardo. Ah, não deixe, Carola. Não deixe que corrompa o seu menino. Jamais. Para chegarem até ele, terão que se ver comigo. Isso mesmo. Ai, meu Deus. Não se fazem mulheres como nós. Mulheres de verdade. Mulheres com N maiúsculo! É por isso que eu tenho muito orgulho de dizer que eu só fui do Major. Ai, o Major! Criança que tem empresário, na base começa a chorar. É que coisa ruim eu tenho medo para ti. Da rua que vem por para se atentar. Olha aí, fofoca pra mulher é feio. A verdade é que eu pode escrever, tô falando. Fofoca pra mulher é feio. Assim como ele fala de você pra mim, também é muito mais difícil pra você. Assim como ele fala de você pra mim. Deixa louquinha, macaqueirinha. Homem, meu medo é só patrão chegar. Ah, chega nada. Chega nada e se chegar, eu sinto logo eu cheiro disso. Que isso? Ah, sentiu o cheiro não? Que é essa? O pão? Eu fiz uma pergunta, o que está acontecendo aqui? Oi, dona Cão, não é nada disso que a senhora tá pensando, não. É, nós só tava conversando. E
precisa se pegar assim pra conversar? Eu nunca conversei assim com o major. Tu não sabe o que tá perdendo. E você, seu filhote de Cruz Credo, o que tá pensando fazer? Perpetuar sua feiura pelo mundo? Já não basta você? Ó, isso, dona Carola, mas não vai mais te repetir isso. Mas não vai mesmo. Eu não mesmo. O que você tá fazendo? Vocês vão vir. Henrique, preciso falar com você urgente. Qual o seu nome e sua função aqui? Meu nome é Zumira e eu sou secretária do lar terceirizada. Faxineira 3 vezes por semana. Henrique, eu quero que demita a sua faxineira. Por quê? Porque ela tava de saliência com o filhote de Cruz Credo na sala de casa. Vocês são casados? Não, senhora. Ele me enrola. E ainda por cima não são casados. Sabe o que acontece numa casa que abriga o pecado? Abriga também a Satanás. O da moléstia. O encarnado. Como não pode? Faxineira, você arruma outra? Não vai fazer essa desfeita com a sua mãe. Sabe que eu posso morrer amanhã e morrer com esse remorso. Henrique, não faça isso. Eu não quero saber se você tem reunião agora. Henrique Eduardo, não desligue. Henrique Eduardo. Faça uma limonada pra mim. Agora! Campanha espetacular. Nada menos que espetacular para o prefeito ver. Vocês entenderam? Pode ter certeza, doutora. Será espetacular. Será a maior campanha da história dessa agência. Que seja espetacular mesmo, porque o emprego de vocês depende disso. Será? A senhora até nos dará um aumento depois de tão feliz. Não, não darei. Claro, a senhora está certa, é nossa obrigação. Pois é. O que é com você, Henrique? Henrique! Oi, sim, claro. Concordo com tudo que a senhora disse. Eu não disse nada. Então, o que vai dizer? Ai, esse Henrique é uma comédia. Você tá rindo do quê? Falei alguma coisa engraçada? Não, senhora doutora. Tem mulher no meio, né, Henrique? De certa forma, sim. Sabia que tinha mulher na jogada. Sabia. Por falar em mulher, a senhora tá linda hoje. Como é que é, Genor? Eu disse que a senhora tá linda. Você tá me cantando, Genor? Não, senhora. Acho bom mesmo, hein? Porque pra você, eu sou homem. Sim, senhor. Quer dizer, sim, senhora. Entendi. Ai, ai, agora vão. Vão, que eu já fico sem de vocês. Vai! Aí, Henrique. O que você tem, cara? Até a chefe notou. É a minha mãe. Ela quer demitir a Zumira. A Zumira? Por quê? Ela pegou a Zumira dando uns amassos no Crisaldo. Mas a Zumira tá com a gente há anos. Pessoa de confiança, cara. Eu falei isso pra ela, mas a mamãe tá furiosa. Ah, mamãe. Essa mamãe é foda. E você quer que eu faça o quê? Se livra dela. Como? É minha mãe. Ou ela, ou eu. O que é isso, Ginô? Henrique Eduardo. Se você não der um jeito nela, tá tudo acabado entre nós.
Olá, rapaz. Olá. Prazer. A Simone ainda não chegou? Ela que me apresentou nesse serviço aqui e pediu que eu conhecesse vocês dois. Especialmente o Henrique. Quem que é o Henrique? Tudo bem, Carla? Eu sou o Agenor, ele é o Henrique. Como eu estava dizendo, né? Eu sou nova aqui e ainda estou em fase de adaptação. É, no começo é normal isso mesmo. Mas está gostando daqui? Ainda enrolada com algumas coisas, mas gostando muito. Inclusive, a Simone pediu para que o Henrique pudesse me apresentar à empresa. O Henrique é especialista! Você podia mostrar a agência toda para ela e explicar direitinho como tudo funciona aqui. Você pode me ajudar? Eu posso sim, vamos agora. Isso só pode ser a armação da Simone. No tempo que Dondon jogava no Andaraí, nossa vida era mais simples de viver. E viver não tinha tanto miseria, nem tinha tanto tititi. Olha, dona Carola, vem porcando com um macarrão tão bom. Perguntei alguma coisa, boca suja? Não, senhora. E então, amorzinho, tava gostoso? Sim, mamãe. A senhora sempre faz macarrão como ninguém. Sempre faço de tudo pra te agradar, né? É verdade. Então, vai demitir aquela faxineira safada? Não posso, mamãe. Dona Carola, desculpa me meter. Não, desculpa. Então, bebê, tchucu-tchucu da mamãe. Não posso, mamãe. Eu gosto dela e ela é eficiente. Tá vendo, boca suja? É isso que o filho faz pra sua mãe que criou com tanto amor e sacrifício. Quando ele era jovem, quando nasceu, o major, que Deus o tenha, logo morreu. E eu criei esse menino sozinha, com todo o meu amor e sacrifício. Comovente. Quando ele nasceu, boca suja, estava sentado no meu útero. E eu, alérgica à anestesia. Cristo determinou na Bíblia que todos os partos fossem normal. Agora, você imagina, boca suja, ele sentado no meu útero, sem anestesia, parto normal. Olha o tamanho da cabeça dele. Tem noção da dor que eu senti? Mas eu tive esse lindo menino com todo o sacrifício e dor que eu podia sentir. Um sorriso nos lábios, porque era o meu menino. Vai demitir ou não, Henrique? Não vou, mamãe. Desnaturado! Minha mãe é fogo. Eu fiquei com pena dela agora. Sua cabeça é grande mesmo. Colégio. Mas me diz, e a gata? A Carla? Maravilhosa. Tentou alguma coisa? E aí? Ah, sim. Cineminha, jantar. Quem sabe um motel depois? Maravilha, moleque! Pelo menos uma dentro sua, né? Boca suja! Venha já me ajudar a lavar a louça! Não sei lavar a louça, dona... Agora! Não tô te perguntando! Mas acha, é coisa financiada, e ninguém mais acha. É coisa financiada, e ninguém mais acha. Essa família. Então, gostou do filme? Romântico, né? Romântico. Filme com Chuck Norris. Eu fui irônica. Ah, sim, claro. Bom, tá passando no filme do Vin Diesel e a gente podia ver semana que vem. Ah, eu acho melhor a gente deixar esse papo pra cinema pra depois. O que você acha? Pode ser, mas e o que você quer fazer então? Que tal a gente ir no motel? O que foi? Não vai me dizer que você é virgem. Não, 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 Carla. Eu só fui pego de surpresa. Então vamos. Não. Agora. Agora? Ai, não vai me dizer que você é gay. Não, Carla, não. Eu só fui pego de surpresa. Vamos? Agora? É, agora. Tá bom. Tá bom, eu vou retocar minha maquiagem.
Alô? Agenor? Isso. É o Henrique. Não. Eu não vou voltar pra casa. Rolou um motel aqui. Isso, eu preciso que você segure a minha mãe. Não é pra matar ela. Faz alguma coisa que eu faria. Não. Isso não. Ah, eu confio em você. Eu fico te devendo uma. Então, vamos? Agora. Ela tá dormindo? Parece que sim, apesar de ter a pequena esperança dela estar morta. Então vamos tentar levantar. Vamos. Não ousem sair da minha vista. Ah, mas a senhora tá dormindo. Não estou dormindo. Vem, vamos. Não ousem! Mas eu preciso no banheiro, dona Carola. Tem mal de Parkinson? Não. Tá com as mãos quebradas? Não. Então não precisa da ajuda da mocinha pra ir no banheiro. Pode ir sozinho. Deixa pra lá. Já me mijei mesmo. Então sai! Onde está o Henrique, afinal? Como eu disse, ele tá fazendo hora extra. Trabalho muito importante na agência. E por que você não tá com ele? É porque o Henrique, ele é muito mais importante na agência. Ah, obrigado, amor. De nada. O que seria de mim sem você? Me leve nessa agência. Pra quê? Não notou que tá frio, estrupito? Vou levar um casaco pro Henrique. Não. Onde ele tá bem quentinho. Pois é. Ele deve estar relaxando uma hora dessa, numa indo bem quentinha. Como? Boca, Simone! Ô, menina sem modo, desembucha, onde o Henrique tá afinal? Ah, eu não sei mentir, ele tá no motel. Desde quando você não sabe mentir? Ai, meu Deus do céu, eu tô passando mal. Liga pro Henrique, pega água pra velha e liga pro Henrique. Liga pro Henrique. Eu tô ficando sem ar, minha garganta tá fechando. Eu tô vendo um túnel. Não é aquele túnel, dona Carol. O túnel tá me chamando. Eu tô sentindo uma paz, boca suja. Eu tô me sentindo leve. Eu tô que pariu, Simone. A água. Ai, mãezinha. Que saudade, mãezinha. Quanto tempo, mãezinha. Que isso, boca suja? Tá melhor? O túnel fechou? Ai, meu coração. Morreu? Não. Morreu? Mamãe, fala comigo, mamãe. Demorou, Henrique. Eu podia ter morrido na mão desses emprestados. Milagre, ela tá bem. Milagre nada, seu idiota. Ela tava fingindo. Por que você fez isso, mamãe? Por que você fez isso, Henrique? Ir pra um antro de perversão, um motel, e deixar sua mãe sozinha? Eu preciso viver, mamãe. Vamos de bola, velho de cangalha. Senhor, me proteja. Fazer com que a filha do cão não esteja em casa hoje. Senhor, eu prometo é ficar um ano sem comer feijão de corda se ela não aparecer por aqui. Zumira! Ai, socorro, senhor, é a filha do cão. Que filha do cão, o quê?
Sou ele, seu Crisaldinho. Crisaldinho, tu quer matar o coração, homem? Meu coração veio até na boca e voltou. Eita, mas tudo isso é medo de Dona Carola, é? Crisaldinho, eu não tenho medo dela, não. Eu tenho pânico, eu tenho pavor. Deixa de bestagem, mulher. Ela é só uma véia. Tu fala assim, mas tu também. Tu se pela de medo dela. Eu tenho nada, que eu sou muito macho. E ela foi pra igreja. Ela foi pra igreja? Foi. Coitado do padre. Coitado mesmo. Uma hora dessa ter virado até pai de santo. Cruzadinho, isso quer dizer que como só nós dois aqui hoje é? Hoje só nós dois. É? Oh. Então vamos aproveitar, meu Frank Aguiar. Oh, minha macaxeirinha. Vamos que vamos. Vamos de bola, meio de cantar. O que aconteceu ontem? Fiquei na porta do motel plantada, te esperando. Desculpa, Carla. Nem deu pra mim falar direito, mas a minha mãe passou mal. O que ela teve? Nada demais, é que a coitada já é meio acabadinha e eu acabo me preocupando demais. É sua mãe, né? É normal que preocupe. Eu só tenho ela nesse mundo. Ai, é tão lindo ver todo esse amor, esse carinho que você tem pela sua mãe. Tenho mesmo. Ela deve ser uma fofa. Ô! Oh. Que dia que eu vou conhecê-la? Como assim, Carla? Que dia que eu vou conhecer sua mãe? É que eu não sei se dá e... Você tem vergonha de mim? Não, Carla, não é bem de você. Se você não quer que eu conheça a sua mãe, é porque você tem vergonha de mim. Não é bem de você, Carla, é que eu não sei se dá. Vai ser amanhã. Amanhã? Sim, que eu vou conhecer a sua mãe. Tá bom. Amanhã. Ai, obrigada. Eu vou adorar conhecer sua mãezinha. Tô ansiosa. É, eu também. Agora mesmo não. E cadê sua mãe? Ela tá aqui. Eu vou chamar. Ô mãe! Ela chegou? Sim, mãe, ela tá ali. Olá, Dona Carola. É um prazer imenso conhecer uma mulher tão distinta como a senhora. Olha, Henrique, gostei dessa. Não acredito. Eu trouxe um presente pra você. Você gosta de vinho? É a única bebida alcoólica que eu bebo. Ai, que bom, eu acertei. Henrique, pegue as taças e nos sirva. Bem, minha querida, vamos ver algumas fotos do Henrique. Senta ali. Ele era um bebê super gorducho. Que gracinha. Olha aqui com um. Aqui ele tinha 5 anos. Que gracinha. É. Tinha uma fimose horrorosa. Nem mesmo atirei com a tesoura de costura. Nem levei no médico. Tadinho, deve ter doído tanto. O pior nem foi isso. O pior é que depois ele ficava chorando e perguntando: mamãe, meu pintinho vai crescer? Que maldade. Aqui ele tinha 7 anos. Ele tava com uma cara meio pesada. Ah, os meninos da rua viviam pra provocar ele. Provocavam, até que ele chorava e vomitava. Aí deram o apelido dele de Vomitão. Ah, tadinho. Ficavam gritando: Vomitão, Vomitão, e ele não fazia nada. Eu é que ia atrás dos meninos com meu guarda-chuva. É isso aí. Falando em vomitar, eu já volto. Ah, ele é sempre tão tímido, né? Muito bem, mocinha. Agora somos só nós duas. Quais são as suas intenções com o meu filho? Não entendi.
Ah, não entendeu? Saiba que o meu filho é moço de família. Foi criado na Igreja Católica Romana, no nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Eu não vou permitir que o demônio arraste ele pro seu mundo de prazer. Demônio? Eu não tô entendendo. É isso mesmo. Não foi você que arrastou meu filho pra aquele antro de perversão? Pro motel? Fui eu mesma. Então, saiba que o meu filho tem mãe e eu não vou permitir que o demônio leve ele pro seu mundo de trevas e escuridão. Aconteceu alguma coisa? Não, meu filho, não sirva com mais vinho que ela gentilmente trouxe. Garotos gostam de iludir, sorrisos, planos, promessas demais. Eles escondem o que mais querem, quer seja outra, entre outros iguais. São sempre os mesmos sonhos, de quantidade e tamanho. Garotos fazem tudo igual e quase nunca chegam ao fim. Talvez você seja melhor que os outros, talvez quem sabe goste de mim. São sempre os mesmos sonhos, de quantidade e tamanho. Não entendi porque você fez tanta questão de vir no motel hoje. Achei que tinha gostado de lá em casa. Deus me livre, eu quero ver o capeta, mas não quero ver sua mãe. O que aconteceu? Eu achei que vocês tinham se dado bem. Sua mãe só se dá bem com gente igual a ela, tipo nazistas, terroristas, vendedores de telemarketing. Não fala assim da mamãe. Ah, Henrique, quer saber? Vai se ferrar. Você pediu alguma coisa? Não. Será que já acabou o tempo? Ah, a gente só vai saber se a gente atender, né? Alô? Oi? Não pode ser. Não. Não, tá bom, obrigada. O que foi? Aconteceu alguma coisa? A sua mãe. Ela que ligou? Não, ela está aqui. Quê? E aproveite enquanto estou catatônica. E vai lá ver o que essa louca quer antes que eu comece a te bater e te xingar. Vai logo, porra! Eu ainda mato essa mulher. Mata mesmo. Fofoca pra mulher é feio, pra babado é pior quando cheio, eu falei. Fofoca pra mulher é feio, pra babado é pior quando cheio. Assim como ele fala de você pra mim, eu tenho um malho querido pra você. Assim como ele fala de você pra mim, também tenho um malho querido pra você. É que fofoqueira é uma graça de vida, não é sujeito homem, é um safadão. Cara, cara, não fala, só fala por trás. Até que é que o mar na vida do cão. Enquanto que lá se tem empresário, ele treina a base e começa a chorar. É que o coisa ruim eu perdendo para ti. Fica com o dois irmãos para se atentar. Olha aí, fofoca pra mulher é feio, pra babado é pior, pode escrever, tô falando. Fofoca pra mulher é feio, pra babado é pior. Assim como ele fala de você pra... Meninas, vocês não sabem da última. Conta, conta, Maria Lúcia. Maria Dolores está grávida. Mas como? Ela não era viúva? Sim, mas engravidou. E quem é o pai? Ninguém sabe. Ai, meu Deus do céu! Ai, meu Deus do céu! Estamos vivendo Sodoma e Gomorra. Que o anjo da trombeta do Apocalipse desça logo. Por muito menos, Deus fez chover por 40 dias e 40 noites.
deixando-o, não é, obrigado a fazer uma arca para abrigar os animais. Menos o viado, é claro. Até porque o viado não é bicho de Deus, né, Maria Lúcia? Mas explica isso, menina. Como ela não sabe quem é o pai? Tem de saber quem é o pai. Não sabe nada. É uma libertina. Uma devassa. Eu fico com pena. É dos filhos. Eu fico nada, viu? A filha dela é uma fanchona. Fanchona? Não sabia disso. Uhum. Usa cabelo curto, boné virado pra trás e até buço tem. Ai, meu Deus do céu. Que família. Mãe prostituída e filha fanchona. Isso pode ser tudo, Maria Rita. Menos uma família. Carola tem razão. Família tem que ter pai, mãe e os filhos corretos. Se passou disso, não é família. Exatamente. Ah, é mesmo. Mas estamos vivendo um mundo de Marias Dolores. E filhas com buço. Ai, meu Deus do céu. Uma libertina está tentando se aproximar do meu Henrique Eduardo. Não deixe, Carola. Ah, eu sou Carola. Dá pra nascer mulher que vai tirar meu filho de mim? Isso mesmo, bota essa fulaninha em seu lugar. Essas fulaninhas vão chegando e acha que pode roubar o nosso lugar na vida do filho? Não substituir? Ninguém pode substituir a figura de mamãe, ninguém pode substituir a figura de Maria. E o que você tá fazendo pra impedir isso? Ah, mas eu já fiz. Acredita que a safada levou meu filho pra um antro de perversão? Pra um motel? Ai, meu Deus do céu! São as labaredas do inferno tentando atingir a casa das pessoas de bem. É, mas eu fui lá e enfrentei o inimigo. Melhor, eu venci. Que loucura, minha gente, que loucura! É homem se vestindo de mulher, é mulher com buço, é libertinas tentando pegar nossos filhinhos, viúvas engravidando. Que mundo é esse, minhas caras? Pois é, não vamos deixar que esse mundo se perca de vez. Não vamos deixar que o mal vença. Vamos agarrar o leão com as unhas. Isso mesmo. E falando em unhas, cadê a Valdicreia pra fazer nossa unha? Ô, Valdicreia! Eu também preciso fazer as minhas. Amanhã o rapaz da TV a cabo vai em casa. Ai, meu Deus do céu, Maria Lúcia! Só um pouquinho, hein? Senta só um pouquinho. Só um pouquinho nada. Depois o patrão chega e eu que me ferro. Para de frescura, isso. Ah, é? Frescura? Da outra vez tu falou que não ia chegar ninguém e a filha do cão chegou. É, mas dessa vez não vai chegar, não. Porque ela foi no salão de beleza. Fazer o que lá, não sei. Que ela tá precisando mesmo é de um mágico. Ah, é? É? Salão? É. Nós temos uma casa inteirinha pra nós. Minha macaxeirinha. Tinha uma vintinha no canto da rua. O que tá acontecendo aqui? Como é que você entra aqui em casa desse jeito? Tá parecendo a casa de rapariga, uma entra e sai. Cadê o Agenor? Você tá passando bem? Sua Agenor ainda não chegou. Tô bem. Cheguei agora, gente. Simbora, Crisaldinho. Mas tem que ir agora. Simbora, Crisaldinho. É mesmo? Simbora. Vamos. Simbora. Pode deixar. Simbora. Sério. Vou aproveitar que todos vocês estão aqui agora e fazer uma pergunta pra vocês. Vocês estão com raiva da dona Carol? Sim. E querem vingar dela? Sim. Então eu vou colocar o meu plano em ação. Sim.
Felizes planos, promessas demais. Felizes comem o que mais querem. Que seja o... Olá, dona Carola, que bom te encontrar aqui. A gente não anda se dando muito bem ultimamente, né? Mas eu queria fazer as pazes com a senhora e te pedir desculpas. Inclusive, eu trouxe um convite para você, que vai passar uma sessão no Cinema Comodoro, uma sessão imperdível do Mágico de Oz, e eu queria que você fosse. Olha, nós não... Vem, a gente não tem se dado bem mesmo. Mas eu faço tudo pelo meu Henrique e até arrumar a nossa relação. Eu irei ao cinema. Tá bom, eu te espero lá. Notícia de última hora. Uma senhora morre esta tarde. A notícia é inusitada e surpreendente. Ela estava em um cinema do centro da cidade vendo um filme pornô. Ela era muito religiosa e teria entrado nesse cinema a convite de uma amiga da família, por engano. As emoções devem ter sido muito fortes para ela, que tinha uma formação religiosa extrema e não suportou as cenas que presenciou. A propósito, o nome do filme era O Sádico de Oz. Mais notícias na próxima edição ou a qualquer momento em que o fato acontecer. E aí, já tá se sentindo melhor? Aos poucos, né? A vida continua. Isso aí, cara. Ela continua olhando por você. Tenho certeza que ela olha por mim lá de cima. Ah, sim, do céu, claro. Tá esperando alguém? Não, a Simone disse que só vem amanhã. E aí, Henricão, meu camarada? Qual foi, mano? Tá lembrado de mim, não? Claro, é não. Bobby Crazy! Aê, seu maluco! Lembra não, Henrique? Bobby Crazy, o cara que botou fogo no banheiro quando a gente tava na oitava série. Ah, lembro sim. É Bobby Crazy, memória boa, né? Pô, e olha que dizem que maconha danifica a memória, hein? Falando nisso, vocês querem uma erva? E tem aqui. É tipo uma maconha delivery, é isso mesmo? Ah, para com isso, são um tapinha, vai! É, o próximo tapinha vai ser você daqui e lá pra fora. Yeah! Cara, meu! Oh, ele continua engraçadão, hein, Agenor? Mas diz aí, Bob. O que você tá fazendo aqui, cara? Pô, pensei que vocês não fossem perguntar nunca. Sabe qual foi? Fique à vontade, por favor. Não precisa fazer sala pra mim, ó. Vocês sempre foram meus brothers, tá ligado? Sabe? Ah, não. Fomos não, Bob. Você era maior que a gente. Puxava pela cueca na frente de todo mundo. Não, hein? Foi engraçadão, hein? Era não, cara. Eu tive que fazer terapia por isso. Foi mal. Eu não esperava. Quer uma época? Não, obrigado. Ah, mas diz aí, o que vocês têm nessa casa careta aqui? Um whisky, conhaque, chopp, heroína. Não, Bob, nós não temos whisky, nem conhaque, nem chopp, muito menos heroína. A gente quer saber o que você veio fazer aqui. Mas vocês são um casal, né? Todo mundo falava isso na escola, vocês fazem veinha. Fala logo o que você quer, caralho! Pô, cara,
Não fala assim comigo, não. Eu tô passando por um momento difícil, sabe? Foi mal. Quero uma erva. Não, Bob. A gente só quer saber o que você veio fazer aqui. Usar o banheiro. Você veio até aqui só pra ir no banheiro. Meu irmão, posso ou não usar o banheiro? Segunda direita. Nós. De onde surgiu esse maluco? Bob Crazy, pô! Não tô falando do banheiro, meu. Tava sério. Eu sei, eu tava aqui e peguei essa parte. Eu quero saber o que ele veio fazer aqui. Tá sentindo um cheiro estranho? Agora que você falou? Esse maluco tá cheirando alguma coisa no nosso banheiro! Porra, Bob Crazy! Cadê o desgraçado, Agenor? Vem, cara! Qual foi, mané? Vocês cortaram meu barato ali? Eu já falei pra você não abrir aquela porta. Olha o que vem aqui, daqui a pouco tem um mendigo. Isso é você que abriu, cara. Oi, galera. Eu venho em paz, tá? Eu esqueci, né? O Chilo. Venha se parar. Sai daqui! Sumira, o que você está fazendo com a urna das cinzas da minha mãe na mão? Oi, seu Henrique. Eu achei essa urna jogada lá perto do banheiro. Aqui não tem cinza, não. Só tem um vinhete. Deixa eu ver. O que que tá escrito aí? Vocês, hein? Se fazendo de careta, tinham guardado um pó da melhor qualidade. Foi mal. Depois você põe. Eles fumam a minha mãe! Pegava essa menina! Não quero água nenhuma! Deixa que eu bebo! Vem, meu filho, comeu tênis com chulé? Mamãe! Achou que fosse quem? A fada madrinha? Já tá velho pra isso, né, Henrique? Calma, Henrique. Calma, Henrique. Você tá sob forte estresse, Henrique. A ciência explica isso, Henrique. Se você tá sob forte estresse, Henrique, imagine eu que morri vendo o homem de lata atacando o pau na Dorothy! mamãe, mas que caralho? Vai ficar repetindo essa porra quantas vezes? Parece uma vitrola quebrada! Mamãe, o quê? O ser humano estressa, Henrique? Eu
eu morri num cinema pornô, vendo a Dorothy ser enrabada, um maluco me cheirou. Você quer o quê? Você parece um viadinho. E se desmaiar, eu vou te encher de guarda-chuvada. É um broxo mesmo. Peraí, não entendi nada. Do que você tá falando? Eu tô falando que eu vou embora daquela casa. Não fico mais lá. Mas por que, homem de Deus? O Henrique ficou maluco. Ele não é maluco, ele é um cara tranquilo, de boa, tímido, na dele. Na dele que discute com a mãe morta. É, acho que ficou maluco mesmo. E sabe sobre o que ele tava discutindo? Eu não tenho a menor ideia. Sobre o homem de lata pegando a Dorothy. Pegando quem? A Dorothy, do Mágico de Oz. Mas peraí, quem é que discute sobre o homem de lata pegando a Dorothy, ainda mais com o fantasma? Tô falando, eu não fico mais lá. Daqui a pouco ele afoga meu coelhinho numa banheira. Você nem tem coelho, nem banheira. Tá vendo? Pior ainda. Cheira defunto naquela casa, Simone. É, ali tá ficando um lugar estranho mesmo. É, eu não quero saber. Vou me mudar. Eu vou pro trabalho e depois eu levo minhas coisas pra sua casa. Beijo. Beijo, tchau. Peraí, pra minha casa? Não. Não! Pra minha casa, não! Seu quarto? Eu não sei se agora é uma boa hora. Por que não? Mamãe. Amor, eu te falei sobre sua mamãe. Ela já morreu, né? Vamos falar a verdade. Nem seu pó tá aqui mais, né? Tem que lembrar disso, penosa! Mamãe! Amor, eu já falei sobre sua mamãe. Mamãe, isso é... Ela tá aqui! Olha lá! Aonde? Eu não tô vendo nada. Aqui, eu jurava que bicho cego era morcego e não galinha. Mamãe, o que ela tá falando? Chamou de galinha. Jamais, a dona Carola jamais me chamaria de galinha. Aqui, penosa, galinha. Papapá! Ela tá imitando uma galinha fingindo que você. Olha só, dona Carola. Ela tá ali. Olha só, dona Carola. Ai, Henrique, ó. Pera, isso é ridículo. Vai, vamos. Vamos pro seu quarto logo. Ah, vocês não vão mesmo. Papapá! Não dá, cara. Não dá pra gente fazer isso com a minha mãe imitando uma galinha do nosso lado. Olha, Henrique, quer saber de uma coisa? Eu tô indo embora. Você trata sua cabeça, depois a gente conversa. Fechou? E dona Carola, a galinha é sua mãe! É a sua mãe que faz ponto no calçadão por 10 reais, sua puta! Onde você aprendeu esse palavreado, mamãe? Não me estresse, Henrique. Você não me estressa que eu não tô boa! Meu Deus! Pare, homem, já quer pulir de novo? Pois eu quero é pulir. Tu não cansa, não? Eu só vou parar depois de morto. Pois eu nem depois de morto, eu tô com fome que ai, meu Deus do céu. Tu ouviu alguma coisa? Ouvi não. Tem alguém aqui! Eita! Mas tu tá arrumando desculpa, vizinha! Eu, no lugar dela, também arrumaria desculpa. Prefiro pegar uma planta do que esse bicho feio. Tu ouviu de novo? Ouvi nada, não. É verdade, vocês não podem nem me ver e nem me ouvir. Tem alguém aqui! É um fantasma! Só pode ser Dona Carola! Que nada! Essa daí já... Tá no nariz de um doidão. Ih, recebeu da filhote de calão. Que agora eu até arrepio pro desculpado. Então, se tem coisa aqui, sim. Vou fazer um bem pra humanidade não deixando vocês dois procriarem. Nasceria o anticristo! Vamos embora, cruzadinho, vou embora! Por nada, que eu sou muito macho. Não tenho medo de fantasma, disso. Tome todo medo, não tem medo! Simbora! Tá mexendo sozinho! O espanador! Tá mexendo sozinho! Simbora! Ai, eu vou
homem volta lá! Caca, mano! A Carola faz uma falta. Faz? Faz. Era nossa amiga. Ai, mas ela era meio chata, não. Mas agora, ela está num bom lugar. Tá, no nariz do viciado. Ai, meu Deus do céu. Ai, ai, ai. Que filha da puta. Você viu aonde a Carola morreu? Eu vi num cinema de quinta categoria assistindo filmes pornôs. Quem diria, hein? Parecia tão distinta. É, não passava de uma assanhada. Assanhada é tua mãe que te colocou no mundo, infeliz. O que mata é a hipocrisia. Gente vendendo a imagem de santa e por baixo dos panos não honra o nome do Senhor. Verdade, como a Carola dava uma de santa e a cinema de quinta categoria assistir filmes pornôs. Ah, meu Deus do céu. Ai, meu Deus do céu. Ai, meu Deus do céu, é o caralho, suas piranhas. Ela devia ir assistir filmes pornôs com saudade do Major, né? E ai, convenhamos, hein? O Major era um tipão. Ai, com perdão da minha palavra, hein? O Major era gostoso pra caramba. Ah, com o perdão da minha palavra, senhor. Perdão, perdão. O Major tinha um enorme. Você viu, Maria Lúcia? Não só eu vi, como a vizinhança toda. O Major era indigesto, ele tinha 3 pernas. Nossa. Meu Deus, por isso que a Carola tinha aquela cara de arrombada. Suas piranhas se fazem de santinha e ainda comeram o meu Major? Ai, o Major deve estar num bom lugar uma hora dessa. Tá em nosso lar escrevendo livro com Chico Xavier. E a sorte é dele, porque senão eu pegava aquele desgraçado e matava de novo. Ai, meu Deus. Eu queria mesmo é que o Major estivesse dentro de mim. Maria Lúcia, meu Deus do céu, meu Deus do céu. Maria Rita, stop! Stop! Carola, essa hora está comendo capim pela raiz. É verdade. Estamos sozinhas. Sozinha. Sozinha. Vocês vão ver, suas piranhas. Que beleza. Olha só. Maria Lúcia. Você peidou? Você está sentindo alguma coisa? Eu não, Maria Lúcia. Ai, meu Deus do céu. Ai, meu Deus do céu. Ai, meu porcinho. Eu não posso passar nervoso. Não ataca ele, desculpa! Para! Não, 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 para! Perdão! Perdão! E aí, cara? Foi lá no Centro Espírita? Deu tudo certo? Sim, deu tudo certo. É, me recomendaram falar com o tal de Pai Xoxó. Aí eu fui no terreiro dele e ela baixou no médio e disse tanta besteira que eu tive que sair de lá correndo. Aí me recomendaram fazer um despacho. Eu fui a real despacho, mas um PM me pegou e eu tive que pagar 5 pila pra ele. Nossa, mas, sorte. Tirando tudo isso, deu tudo certo sim. Então conseguiu fazer tudo direitinho. Conseguiu? É, consegui. Eu só não tinha galinha preta, eu tive que usar caldo quinoa. Entendi. Entendi. Henrique! Seu filho!
Ô, mãe! O que você fez, Henrique? Eu tô me sentindo tonta! Você fez uma culpa pra mim, seu desgraçado! Eu sou dona arrombada por causa de você e é assim que você retribui! Mãe! Mãe! Henrique, seu filho da puta! Mãe! Sumiu. Sumiu? Sumiu. Sabe o que isso significa? Deu certo. Ela soltou pra subir. Mas você não viu a cara dela? Eu fiquei com pena. Ah, com pena? Quem tem pena é galinha. Vamos comemorar, cara. Vamos. Vou ligar pro pessoal. Vamos. Vamos. Desculpa, mamãe. Ei, mãe, não sou mais menino. Não é justo que eu me queira para o meu destino. Você já veio a sua parte. Eu volto no mundo. Gente, ó, que legal, que bom que nós estamos no segundo dia de peça aqui nessa mostra. E, portanto, nós temos ainda mais 15 peças para vocês assistirem, tá? São 17, uma foi ontem, hoje Dona Carola e mais 15 peças esperando vocês aqui. Muito obrigado por terem vindo. Olha, esta peça é do Aloysio Vilar, um grande amigo nosso lá do Rio de Janeiro, autor de samba enredo e trabalha com arte lá no Rio, e ele escreveu algumas peças. E a gente está reeditando essa peça com esse elenco maravilhoso. Quero agradecer aos veteranos Ricardo e Sandra, que vieram apresentar. Ricardo. Gente, ó, e agradecer a todos vocês que de uma forma muito, sabe, empenhada, participaram do projeto. A gente teve brigas, guerras, mas depois a gente se acalmou e ficou tudo muito bom. Muito obrigado. Não existe pecado do lado de baixo do Equador. Vamos fazer um pecado rasgado, suado, a todo vapor. Me deixa ser teu escravo.